E eu vou dar continuidade à leitura da Sayaha. Profetas, profetisas e suas profecias. Dando continuidade ao livro 2 da Sayaha, que é um diálogo entre Eresh Kigali e duas corujas. Vou repetir somente a pergunta inicial para se ter certeza do que se trata neste livro. Eresh Kigali pergunta às corujas. Onde? Pergunto aos sábios. Onde está o início do círculo? E onde está o final do círculo? Sobre esse tema, pergunta Eresh Kigali e quer uma resposta das corujas. Elas, as corujas, as quais ficam diurnamente em suas casas e só saem para observar ao anoitecer. E a primeira coruja fala: onde termina a luz é o início do círculo, e onde termina a escuridão é o seu final. E a segunda coruja fala: pois tudo teve seu início com a luz. Tudo cruzou e cruza a escuridão, e tudo volta para a luz. Mas Eresh Kigali tinha mais perguntas, queria saber mais. E seguiu perguntando às corujas. Vós falais a mim sobre caminhos infinitos, em mundos infinitos. Eu, porém, tenho aqui uma circunferência desenhada com meu estilete em uma pedra. E é isso que quero saber. Sobre esse mundo e não sobre outros mundos. A primeira coruja fala: como tudo ocorre em outros mundos, tudo ocorre neste mundo também. Porém, em outros mundos, mil vezes mais. E a segunda coruja fala: o círculo por vós desenhado é a imagem da forma minúscula da grande circunferência. Em sua impaciência, Eresh Kigali gritou para as corujas: vós queres fazer-me crer que de um mundo a outro mundo existem diferenças? Diga-me, onde está neste meu círculo começo e fim? A primeira coruja sorri e a segunda responde: ali estou início e fim, onde vós desenhastes tanto o primeiro mundo quanto o segundo mundo, porém vos esquecestes. E a primeira coruja fala: como esqueceste neste pequeno círculo, fareis com o grande círculo. Pois, se soubesses tudo sobre o ser, não nos perguntarias nada sobre o círculo. Eu vos esclarecerei, pois necessitei saber o que existe. Tudo que inicieis no mundo terreno não é unitário. É a pequena imagem do grande em original. Sensitivo, sensorial, em outro mundo, de onde vós deveis saber, Eresh Kigali. Se desenhas um círculo aqui com teu estilete sobre a pedra, assim obtens em si uma linha em circunferência fechada, em harmonia na sua arte, a qual não terá nem início e nem fim, porém já teve. Assim, está também a grande circulação do infinito, infinitamente vinculada para sempre entre circulações, desde o início até o fim. E só quem sabe é o Criador do círculo. Assim sendo, tudo é inseparável, desde o início ao fim, indissolúvel, através da circulação infinita. E assim, como desenhastes uma circunferência a qual já não sabias onde se encontrava início e fim, assim ocorre com aquele que tudo criou. No início, o Criador, ele sabe como é o fim. E no fim, o Criador, ele sabe qual é o início. O um é o tudo,
toda a respiração infinita. Compreendes agora ou por acaso não compreendes? Então, se não compreendes, vá questionar mais em outros mundos. A segunda coruja fala: Prishkigal está quase sempre no submundo. E é por isso que o círculo para ela é como se fosse uma hora. E ela está, em seus sentidos, presa nesta hora. Pois só é livre quem circula sobre a linha circular do círculo. Prishkigal caminha por longos corredores do palácio do submundo. As palavras que as corujas falaram ainda estão na memória de Prishkigal. Quando de repente, Prishkigal vê a luz no final do corredor, lá longe. Lá longe, ela sabe que é a saída do submundo. E ela compreende que a fonte de luz tem início e tem fim. E é circular, onde início e fim se encontram. Fim do livro 2 da Sayarra. Introdução ao livro 3 da Sayarra. Sobre Deus, Deus, aquele que tudo vê. Muito aconteceu, mas muito ainda há de vir a acontecer. Porém, no meio do que aconteceu e do que acontecerá, está o agora. O agora, porém, é apenas o fragmento de uma lufada de ar e não é mensurável. Não é possível medir, pois não tem medida. Muito embora o olhar de Marduk, o Deus Supremo da Babilônia que tudo vê, ele observa tudo e diante dele formam-se as gotas do agora. O agora forma a energia do sempre, infinitamente. Tudo está em formação diante de Deus, diante de Marduk, aquele que tudo vê. Ele, o Deus Marduk da Babilônia, vê o início e vê o fim. O que se encontra entre esse meio, entre início e fim, é o agora. E é no agora que se obra na Terra. Por estas obras, os humanos não podem culpar os deuses. Os humanos têm responsabilidade e culpa de seus próprios atos ou feitos. Os humanos são a sombra dos deuses. São como a imagem de Deus. Os humanos obram na Terra à vontade e possuem culpa pela escuridão. Por isso, recebem luz do céu. Os deuses ofertam a técnica da fabricação dos sapatos para caminhar melhor. Mas é o ser que define o caminho que vai caminhar. O deus Marduk da Babilônia olha o ser em seu minúsculo tamanho e tem piedade. Feliz daquele que caminha pelo caminho direito e oferta a sabedoria, o conhecimento, ao que ainda não a possui em seu ser. Oferece o saber sem exigir pagamento e sem coerção. O agora é o caminho, mas com frequência o caminho se assemelha a uma teia de aranha. O difícil é saber qual deles é o caminho certo, qual deles é o caminho direito. E só há um caminho a trilhar. Aquele caminho que é escolhido pelo ser. Fim do livro 3 da Sayarra. Sayarra 4. Livro 1 dos Sonhos. Sobre sonhar. Sonhar pelas noites. Pelas noites chegam os sonhos. Vossos sonhos. Sayarra fala-lhes de coisas perceptíveis nos sonhos e de coisas alheias a vocês em vossos sonhos. Coisas quer ser revelada em vossos sonhos ou coisa
quer descobrir-vos através de vossos sonhos. Revelação dos sonhos. Pois há diferentes artes de sonhar. Há os tipos que os levam ao mundo caminhante em sonhos. Os sonhos, o sono no sonambulismo. Há os tipos de sonhos que trazem caminhantes em sono ao sonho de vocês. E há os sonhos que os transformam em sonhador, o sono diurno. E ainda há os sonhos que se entrelaçam infinitamente com outros sonhos e com sonhos dos outros que estão sonhando. Coisas se vê durante o sonho. Na maioria das vezes, essas coisas são o retrocesso do dia vivido. Estes não são sonhos verdadeiros, pois estes sonhos são como fileiras de fotos ou imagens sem sentido. Muito obrigada. Até o próximo capítulo. Agradeço imensamente. Muito obrigada.